E aí, primos danados? Só de boa? Olha as meninas. Fio no colo, tô fora, hein, Big Brother? Vamos lá, hein? Estamos saindo aqui de Fundão. Eu, Trovão Honda, diretamente do estado do Espírito Santo. Fui fazer a missão ali de buscar a Ninja 300 do primo Léo aí, um resgate. Vim com o maior prazer, né, mano? Gasolina liberada, tanque cheio. O primo ali tá com dor muscular. Feriado de bobeira em casa, quem não quer dar um rolê na motinha, não? Já garantindo o videozinho do canal do Trovão, de motoca diferente. Estamos aqui na BR-101, saindo do centro de Fundão, com destino a Grande Vitória. Tá ventando demais, não sei se vai atrapalhar o vídeo. O primo aqui deu um vacilo de cair com a motoca esse final de semana no rolê. Ele levou ali junto com o irmão dele de carro até Santa Teresa, região serrana aqui do estado do Espírito Santo. Agora nós vamos ver o desempenho da Ninja 300 na estrada, hein, Big Brother? Já andei, já tive oportunidade de andar. Essa aqui tá zerada, zeradinha, 3.775 km rodados. E é isso aí, cachoeira. Tocando demais. Pode até começar com a motoca, meu irmão, mas tem juízo, que o bagulho é louco. Mais louco do que você imagina. A mini esportiva. Ela tem uma potência de gente grande, cara. Quem sabe dominar certinho essa motoca aqui dá cansaço de moto 600. É certo. Pra começar na moto dessa, o cara tem que ter muito juízo, muito juízo. Não é simplesmente chegar, eu vou subir na moto e andar devagar, não tem como. Não tem como andar devagar. A moto é um foguetinho, tio. Aqueles que ainda não seguiram minhas redes sociais, dá essa força pra nós, primo. Pô, tá um barulho estranho na moto aqui, velho. Será que é assim mesmo? Olha a placa do primo que tá saindo. Nossa, a placa do primo que estiver saindo dá um caô, hein? Aqui tava meio folgada. Deixa eu arrumar um lugar de boa aqui pra parar e ver essa bagaceira aqui também. Sentindo uma vibração, velho. Se for a placa do primo ali, a federal logo na frente, meu irmão, dá um caô. Cadê o neutro dessa motoca? Tem alerta, não tem? Nem sei se essa motoca tem lá. Ai. Melhor parar e ver, né? Olha, falei. A placa caindo, velho. Perdeu o parafuso, agora não sei nem o que eu faço, mano. Aí, Léo, sujou, hein, Big Brother? Olha, perdeu a placa, tio, olha. Olha que B.O. que ia dar. Olha, parafuso no talo, mano. O outro perdeu. Por causa da queda, soltou, agora não sei o que eu faço, mano. Federal parar ali, tio. Nossa, os caras vão encher o saco, hein, irmão. Sujou, mano. O que eu vou ter que fazer? Só que aqui é embaçado, né, velho? É um trecho perigoso. Rodovia perigosa. Vocês vão me acompanhar nesse trampo aí, Big Brother. Eu vou ver se a
ferramenta do primo tá aqui. É isso aí, mano. No canal do Trovão acontece tudo, tio. Olha essa carreta, irmão. Trecho embaçado aqui, os caras passam 1 milhão. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Vamos ver se a Ninja tem a bolsinha de ferramenta, né? Igual as outras motos. Não sei nem como é que tira o banco, vai. Ah, pra cima. Ah, tem sim. Moto zerada dessa não vai ter uma ferramenta. Vocês vão acompanhar o trampo aqui, hein, primo. Vou tentar apertar o máximo, né, a placa aqui, pra poder fixar e o primo não perder a placa, tá vendo? Ó, eu acho que já raspou no pneu, já tem um tempão, mano, ó. Ficou caída. É isso mesmo, ó. Foi mal, Léo, mas nem vi, brother. Só vi um barulho estranho. Você tá vendo no vídeo aí. Que beótimo. O negócio começou a raspar no pneu, ó. Ah, pode crer. Eu acho que por isso um caminhão ficou buzinando atrás de mim, velho. Um tempão. Acho que já tava caindo mesmo. Você vai saber porque o cara tá buzinando. Depois tentar voltar ali, mas eu acho que não vai ter jeito não, hein, primo. Você vai ter que trocar essa placa, velho. Senão os caras vão dar um BO pro seu lado aí. Deixa eu arrochar mesmo aqui, depois você acerta essa parada. Não sei se dá pra voltar aqui. No improviso a gente dá um jeito, né, Big Brother? Galera que não seguiu meu canal ainda aí, ó, minhas redes sociais, dá essa força pro primo aí. Instagram aí, Trovão, @trovão.honda, segue lá, posta umas fotinhas maneiras. Vocês vão gostar. Ajuda a divulgar o canal do primo aí, realizar o sonho do primo aí de ter 100 mil inscritos no canal. Custa nada, primo, só dá o joinha aí. Facebook também oficial. Deixa eu ver se eu consigo voltar isso na chave aqui, senão eu vou acabar machucando meu dedo. Calma aí. Ah, moleque. Vai, filho, nós faz um improviso, mano. Feriadão na diversão. São momentos assim que a gente carrega pra vida inteira, mano. Situações como essa. Pô, que vacilo, velho. Acho que os caras vão encrespar com esse negócio da placa, hein, velho. Ó, XJão. Acho que vai, hein, primo. Se Deus quiser vai dar tudo certo. Vamos levar essa motinha na segurança. Tava ouvindo um barulho estranho, vai. Falei, brother, não tava ouvindo esse barulho. Estranhaço. Quando fui ver, soltou a placa, velho. Tava raspando no pneu aí. Você nem se machucou o pneu, velho. Depois nós vamos ver aí. Olha como é que fecha esse banco aqui. Moto de rico, brother. Tá difícil. Aí, fechou. Tá quentaço, Big Brother. Tá quentaço, mas não machucou o pneu não. O pneu tá sucesso. Vamos lá. Então é isso aí, ajudando o primo aí. Na moto que ele tomou um capotezinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, aqui, aproveitar que estão parados. Aí a proteção, né, do escapamento, ó, carenagem, slide, deu uma trincadinha aqui. A luz de seta quebrou. Entendeu? Uma pequena avaria aqui. Um pequeno machucadinho ali no motor. Isso aí vai ser batata. Os caras lá é os bichos. Vamos botar pra agitar o bang lá. Beleza? Beijo, abraço, primo. Deixa eu compartilhar esse vídeo aí com os primos no Face, no YouTube, nas redes sociais. Snapchat meu aí também aí, trovão.honda. Só DD. Demorou, Big Brother? Fica assim. Ajudem seus amigos. Um dia todo mundo precisa de alguém. Mas ajude sem interesse em
troca, mais pela bondade mesmo. Beijo, abraço, fico com Deus, obrigado por acompanhar meus vídeos, tamo junto, valeu, fui.